Hello. Yes, boss. Your shipment is already here. Yes. Yeah, we have to link up. We have to link up and close the deal. Quando vamos a faca, eu tenho que ir nessa moto. Mas ela que tira assim o meu boi. Mari, engarei. Aba o arabo. Tu vai em dizer Mari. Direita. É Mari. Catio ou não? Na aba itamu. I don't know what you're doing.